Salve, meus queridos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Hoje falando sobre, até que enfim, né, os slots do console que tem no Xbox, no PlayStation, em todos os consoles aí da nova geração também tem. Vamos detalhar tudo. Até o final do vídeo eu vou falar se dá para aumentar ou não, como que você pode otimizar. Tá, deixa eu já ficar aqui na loja, eu tô andando de trem aqui. Falou, valeu. Porque o trem não ocupa slot, né? Você tem que economizar slot, vocês estão ligados. Galera, então é o seguinte, vamos chegar aqui na loja, já deixa o like no vídeo, tá? Eu vou falar aqui o quanto alguns mapas ocupa, eu vou falar qual que é o limite, vou falar se no PlayStation 5, no Xbox Series X aumentou os slots. Então vamos lá, galera, o que que é slot? Slot basicamente é isso aqui, ó. Aqui, tá, por exemplo, esse trator usa 10 slots. Aqui tem a quantidade de slot, 508 é o tanto que está sendo utilizado, isso porque eu não tenho nada na garagem e nada alugado. Isso significa que o mapa em si ocupa 508 slot, tá? Então faz diferença se você pegar um mapa mais leve, um mapa mais pesado, a quantidade de slot ali vai, quanto mais slot, menos slot ele usar, mais slot você vai ter para comprar maquinários, tá? O limite é de 1.299 slots. Se eu comprar esse trator de 10 slot, eu vou estar usando 518, quer ver? Vamos comprar ele aqui. Olha só, comprei ele. Prontinho, agora eu tenho 518. Se eu comprar esse trator de 30, olha só, vamos para 548. Comprei dois tratores, já usou 548 slot. Ah, Kong, mas se for assim, cabe muitos tratores. É, só que, né, tem trator que ocupa muitos slots. Você pegar um trator grande da John Deere, por exemplo, ele ocupa. Esse ocupa 35, enquanto esse ocupa 12. Então tem uma diferença gigantesca. Esse aqui ocupa 42. Ao colocar tudo que você vai colocar, tem slot. Se você vai colocar um curral, uma casinha de cachorro, ó, esse curral galinheiro ocupa 4. Esse aqui também 4. Esse ocupa 13. Tá? Então, dependendo do mod que você usa, o mod ocupa mais slot que o do padrão. E às vezes ocupa bem menos, tá? E se você vier aqui no meu canal, você vai observar o seguinte: primeiro, seja membro, clica aqui para ser membro, vira membro, 2,99, apoia o canal demais da conta. Mas se você abrir um FS Mods, vamos abrir esse FS Mods aqui pra gente ver. Olha só, se você abrir um FS Mods, você vai observar que quando aparece o nome, olha aqui, quando aparece o nome do mod e ele está disponível para Play 4 e Xbox, eu já mostro aqui para vocês o tanto de slot que esse mod ocupa. No caso, nós estamos falando do Lizard Rake 8.5M, ele ocupa 7 slots. Com isso, você já decide se você vai baixar o mod ou não. Ó, o Kong facilitando a vida de vocês. Então, tudo que você vai colocar no seu mapa tem slots, seja o que for. Até se você comprar, por exemplo, aqui, ó, fardos. E se você fizer fardos, eles vão ocupar um slot e tem um limite de 200 fardos no jogo, independente se você atingiu o limite de slot ou não. E outra coisa, é um limite que tem. Esse limite tem no PC. Esse é o único limite que tem no PC e tem nos consoles. É o de currais, que são 10 currais. Você só pode colocar até 10 currais no seu jogo, mais que isso, nem no PC aceita. Mas Kong, e se eu arrendar um trator, vai ocupar a mesma quantidade de slot de eu ter comprado o trator? Sim. Nesse caso, ó, 601 slot ocupado. Eu vou alugar o Lintrack, que vai ocupar mais 10 slot. Olha aqui. Aluguei ele. Tá ali, 611. Então, alugar um trator vai ocupar a mesma quantidade de slot que você comprar o mesmo. E se customizar o trator, vai aumentar os slots dele? Nesse caso aqui temos 633. Esse trator padrão aumenta 25 slots. Mas se a gente. Vamos ver. É para ele ir para 658. Vamos customizar ele aqui para a gente ver. Vamos colocar aqui rodas Michelin. Vamos colocar rodas flipadas. E vamos aumentar a potência dele para 600 e, para 261 cavalos. Vou arrendar ele. Vamos ver, 658 slots. Então, não ocupa mais slots se você customizar o trator. Mas Kong, eu tenho slot sobrando, né? Aqui eu estou usando 1.022 e tem 1.299 do total. Então, tem mais de 200 e tantos slots sobrando. Eu não consigo pegar uma simples caminhonete que ocupa 8 slots. Olha só isso. Eu vou arrendar aqui. Aparece, não há espaço, remova os itens comprados primeiro. Como assim, Kong? Eu não sei o que é isso. Galera, isso aqui é porque você você lotou a sua loja de maquinário, tá? Olha isso tudo que olha o tanto de maquinário. Olha o tanto de maquinário aqui que eu aluguei. Então não tem espaço para ser colocado aqui na loja, lotou a loja. Certo?
Então ele não vai colocar aqui na frente. Então o que você tem que fazer? Você tem que simplesmente entrar num trator, arrancar o trator daqui, entendeu? Às vezes você deixou um tanto de implemento, ou pode ser que o mapa esteja bugado, tá? Então é só tirar ele daqui. Apertei tudo errado os botão aqui. É só liberar aqui, põe, leva para sua fazenda, que aí você vai poder comprar novamente. E Kong, o que que acontece se eu encher meus slots? A primeira coisa que vai acontecer, os slots vão começar a ficar vermelhos. Ali já tá em 1190, né? Então tem pouquinho, já começou a ficar vermelho. Vou continuar alugando aqui para ocupar mais slots e mostrar para vocês o que que vai acontecer. Um detalhe muito importante a respeito dos fardos. Eu já ocupei 1294 slots, tá? Então eu tenho só mais alguns slotzinhos sobrando. Se você colocar um fardo na sua fazenda, seja de qualquer fardo que for, se você fizer um, aí se você fizer mais, não vai ocupar slot. Então, independente da quantidade de fardos que você tem na sua fazenda, ele ocupa um slot. Se eu pegar um fardo de feno aqui, eu posso comprar 8. Olha só, não vai aumentar meus slots, 1294. Isso eu tenho certeza que a maioria não sabia. Então você pode ter até 200 fardos ocupando apenas um slot. Na verdade, os fardos não ocupam um slot cada, mas sim você pode ter a quantidade que for, até o limite de 200, que ele vai ocupar apenas um slot. Isso é muito interessante. Cheguei a 1298 slots ocupados. Eu tenho um slot. Eu vou tentar comprar aqui um arado de um slot. Olha só o que vai acontecer. Todas as posições para itens estão preenchidas. Venda veículos, ferramenta ou objetos para liberar posições adicionais. Certo? Então, esse é o limite. Você não consegue comprar mais nada, não consegue instalar nada, não consegue fazer mais nada no jogo, acrescentar coisas ao jogo. Esse é o limite. O que que você tem que fazer? Você tem que ir na sua garagem, você tem que pegar itens aqui, retornar, ó, devolver. Você vai devolvendo, ele vai voltando os slots lá, 1216, 1118, ó, lá já ficou amarelinho. Então você tem que devolver, vender alguma coisa que você não usa mais. Esse é o único jeito. A primeira dica. Olha só esse John Deere. Se eu pegar um 6M Series, ele vai ocupar quantos slots? 41 slots. Eu vou arrendar ou alugar, não importa. Arrendar ou comprar, não importa o que você vai fazer. Arrendei. Como ele ocupou agora os 41 slots, se eu alugar outro, ele vai ocupar meio menos. Nesse caso aqui, ele vai ocupar mais 3 slots só. Então eu vou alugar mais um por 3 slots. E assim por diante. Alguns tratores, né? Vamos pegar um trator mais fraco aqui. Vamos pegar esse aqui, 25 slot, mais fraco no sentido de slot. Vamos pegar esse aqui que ocupa 25 slot. O próximo já ocupa 2, não 3, igual o John Deere, que o John Deere é mais pesado. Se você pegar fazer isso com os pequenos, olha só o Fendt. Como eu já tenho o Fendt, né? Ele vai ocupar apenas um slot. Olha aqui, esse aqui vai ocupar 2, porque eu já tenho. Esse aqui tem, ocupa 21. Eu vou arrendar um desse, ó, arrendei. Se, qualquer outro que eu pegar, eu posso pegar mais uns 50. Vai ocupar apenas 2 slots. Então, opte por isso. Opte por quando você tiver com pouco espaço. Opte pelo mesmo trator. Faça uma variedade dele. Pegue de outra cor, com outras rodas, esse tipo de coisa, em vez de pegar dois modelos diferentes. Eu normalmente eu rotaciono. Eu jogo com Seasons. Aí depois de um ano eu troco todos os meus New Hollands por Massey Ferguson. Depois, no outro ano, eu troco tudo por John Deere. E vou trocando assim, eu aproveito todos os tratores que, né, o jogo proporciona. Informação muito importante. Os consoles da nova geração, seja o PlayStation 5, o Xbox Series S ou Series X, eles mantêm a mesma quantidade de slot, que é de 1299, podendo ter uma leve variaçãozinha pro Xbox e do PlayStation, de alguns slotzinhos, 10, por exemplo. O Xbox eu acho que tem 1399, que são 100 slots a mais. Detalhe, só isso. Então, único, poderia aumentar se a Giants lançasse o update para o farm da nova geração, o que eu acredito que não vai ocorrer. Eu acredito que vai manter essa mesma quantidade de slot. Kong, por que que tem esse slot? Esse limite é para não pesar o jogo. Imagina, você vai colocando coisa ali. O PlayStation 4, o Xbox, já, não, né, já é um videogame antigo. Eles não têm tanta potência. O farm que foi feito para eles, assim, 100%, foi o Farm 17, que rodava muito bem. O 19, você vai trabalhar com madeira e ele já pesa. Então, por isso que tem um limite para você não, para o console não ficar muito lento. Como não tem como aumentar esses slots, uma dica é para você ver o mapa, o quanto que ele ocupa. Então, sempre que você for testar um mapa, vem aqui em começar do zero, né? Vem na opção começar do zero, que vai começar sem maquinário, sem nada. Escolha o mapa. Vou escolher aqui, por exemplo, No Man's Land, e vamos ver o quantos slots que ele ocupa.
aqui no No Man's Land, como que você faz? Vem aqui na loja, seleciona qualquer produto, já vai aparecer ali. No Man's Land é um dos que ocupa menos slots no início, 92 slots. Se você começar no modo iniciante, por exemplo, já vai vir com trator, já vai estar ocupando slot. Assim que você vê se o mapa ocupa pouco slot ou não, eu recomendo o No Man's Land aí. É um mapa que vem, né? Vocês conhecem, já viram aí no canal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Tem alguma sugestão? Faltou alguma coisa? Comenta aí embaixo. Eu vejo vocês na próxima. Valeu? Fui!